A conta de energia elétrica dos produtores rurais de Andradas está mais cara neste ano. Eles estão pagando a taxa de iluminação pública. O fato é que eles não recebem este tipo de serviço. A iluminação vinda da Companhia de Energia Elétrica é somente para as residências ou outros tipos de estabelecimentos. O vice-presidente do CMDRS, Conselho Municipal do Desenvolvimento Rural Sustentável, Fábio Martins, veio para a audiência pública pedir a suspensão da cobrança. Bom, a gente vem reivindicar o fim dessa taxa de iluminação pública na área rural. A gente vê ela como uma taxa injusta, porque por mais que a iluminação pública não seja apenas a iluminação das vias e postes, etc., também é de prédios públicos, mas a gente esporadicamente até usa prédios públicos. Mas a grande questão é que a Lei 187 determina que o valor dessa arrecadação é para a iluminação das vias, e a grande parte a gente sabe que é para as vias. E nas vias que a gente utiliza na área rural, a gente não tem serviço de iluminação pública, nem nas vias, nem de frente aos nossos imóveis. A gente já paga uma taxa altíssima, em torno de 40% de impostos sobre a nossa taxa de energia, sobre a nossa conta de energia. Então, a gente acredita que não deveriam ter lançado mais essa taxa sobre a gente. Participaram da reunião, além do prefeito Rodrigo Lopes, o vice João Luiz, o presidente da Câmara Municipal Márcio Donizete Teodoro e demais vereadores. Na sua explanação, Rodrigo esclareceu a todos por que a iluminação pública começou a ser cobrada também na zona rural. A CIP ela foi instituída pela Emenda Constitucional 39 do ano de 2002. E a partir daí se editou a Lei Municipal número 58 de 2002, votada pela Câmara Municipal naquele momento. Os dois únicos vereadores que votaram contra naquele momento foi o Hélio Teixeira e o Pedro Stella, que votaram contra. Em 2003 foi feita uma alteração e na lei de 2002 já previa a cobrança em todo o território do município, inclusive a área rural. Eu não me recordo se teve alguma repercussão naquele momento, mas foi novamente colocado isso em votação em 2003, onde houve um diferimento do produtor rural, da zona rural, de 10% daquilo que se cobrava da pessoa da área urbana. E isso passou, né? E eu fui abordado em 2015 pela CEMIG, dizendo que a nossa lei estava equivocada e que ela não tinha condições de emitir uma cobrança diferenciada da área rural para a urbana. E a CEMIG não é obrigada a cobrar se não atendermos as normas deles, ou seja, o município teria que arrumar outro meio de cobrar no IPTU tal, que não é interessante para a prefeitura. E a partir daí ela nos mandou uma minuta, o nosso jurídico entendeu que seria plausível e foi encaminhado para a Câmara, em todo o território, assim como estava a de 2002. Isso foi encaminhado, tramitou aqui na Câmara mais de um mês e foi aprovado pelos vereadores, né, tendo aí apenas a abstenção do vereador Regim, mas a votação de todos os outros vereadores passou a se tornou uma lei, né, reforçando a de 2002 e passou-se a cobrar a partir de então. Foi aberto espaço para o público presente se manifestar. 18 pessoas fizeram uso da palavra, dentre elas produtores rurais, representantes da população e vereadores. Foram feitos questionamentos, sugestões e também solicitações de uma nova maneira de fazer cobrança, sem onerar integralmente os produtores rurais, que não são beneficiados pela iluminação pública. Mas a gente acredita que a gente é de um setor que já está tão prejudicado. A gente está passando por uma crise sem precedentes, principalmente com a cafeicultura, que é a principal atividade econômica agrícola aqui do município. Então, eu acho que essa taxa não deveria ser lançada sobre a gente. Está tendo um déficit, tem que lutar e buscar tentar fechar essa conta, mas não lançar sobre a gente. De acordo com Rodrigo, esta audiência serviu para discutir a possibilidade de outra forma de ser obtida esta receita, que é indispensável para o município. Esta que tem que ser cobrada, porque pode ser exigida através da Lei de Responsabilidade Fiscal, como renúncia de receita. 5 vereadores, Roberto, Márcio, Guto Liparini, Leila e Marilena, sugeriram à prefeitura uma nova forma de cobrança, que deve virar projeto de lei. Apresentaram para a gente uma proposta
de estar isentando a área rural e compensando esse valor nos terrenos da área urbana. E aí eu entendi que, como havia 5 vereadores, a audiência pública seria o ponto para definir se eu mandaria ou não o projeto para a Câmara fazendo essa alteração. E por isso fizemos essa audiência hoje e saiu aprovado que eu vou mandar um projeto de lei para a Câmara fazendo essas mudanças. E aqui, se vai virar lei ou não, vai depender de aprovação dos vereadores do município, mas da minha parte, ainda quero, dentro desse mês de agosto, estar protocolizando aqui na Câmara essa alteração, esse projeto de alteração, e depois cabe aos vereadores o debate, a discussão, né, e toda a questão aí de avaliação. A primeiro momento, na audiência pública, ficou decidido que virá o projeto de lei do Executivo isentando os proprietários rurais e colocando a taxa nos proprietários de terreno, uma vez que é plausível que os terrenos tenham a iluminação pública. Não tem a construção, mas tem a iluminação pública. Uma coisa até que eu vou levar ao Executivo é que a pessoa que tenha um único imóvel na cidade, uma pessoa que seja classificada de baixa renda, que a gente possa isentá-la. Os vereadores Ademir Pérez, Ricardo Felisberto e Hamilton Raimundo também apresentaram uma proposta na audiência. Porém, esta, de acordo com o que foi informado na audiência, não foi protocolizada com antecedência. Porque eu tenho uma dúvida da constitucionalidade de cobrar só dos terrenos, porque você está dando tratamento desigual. Você entendeu? Então, nós, moradores de Andradas, nós temos por obrigação de cobrir esse déficit. Eu acho que cabe a nós. Então, 1% só de aumento nessa alíquota vai ser o autossuficiente para suprir todo esse déficit. Ainda vai sobrar um resíduo para que o prefeito poderá investir em ampliação de rede, em troca de lâmpadas, né? E eu acho mais justo. Você aumenta 1% só na alíquota, na cobrança que hoje existe de residências e terrenos. É o autossuficiente, isenta a zona rural. Porque a zona rural, ela não tem iluminação, ela não tem o porquê pagar. Ao final da audiência, aconteceu a votação. O público presente teve 3 opções: marcar uma outra audiência para discutir uma nova forma de fazer a cobrança da taxa, deixar como está, ou seja, os moradores da zona rural continuarem pagando a taxa de iluminação pública, ou passar a responsabilidade do pagamento para os proprietários de terrenos que ficam localizados na zona urbana, que, como já foi dito, é o que ficou decidido na reunião. Nós questionamos o prefeito Rodrigo Lopes por que esta cobrança não vinha sendo feita ao longo dos anos, já que havia lei que previa tal receita desde 2002. Bom, ela foi prevista em lei em 2002 e eu creio que houve uma omissão por parte dos executivos que passaram por aí nesse período, né, desde 2002 até o ano de 2018, incluindo até a minha primeira gestão, e que fomos alertados, né, desse descuido através de um questionamento que o Ministério Público fez à CEMIG se ela estava cobrando da maneira adequada. E a CEMIG nos alertou que não estávamos. Então, preocupado em não incidir na renúncia de receita e não responder por isso, eu busquei resolver esse problema através de uma nova legislação, né? E isso foi feito o mais rápido possível. Então, ou seja, a gente de maneira nenhuma agiu de má fé, né? E o Ministério Público até que foi muito contido e ponderado nesse processo, que ele viu como é possibilidade de resolver e não criar um problema maior. A nova lei que vai fazer a cobrança da taxa de iluminação pública deve ser aprovada até o dia 30 de setembro. Ela não deve ser prorrogada porque em 2020 será ano eleitoral.